Para utilizar essa máquina de lavar é muito simples. Posicione a máquina no balde ou algum recipiente semelhante e no interior dele, utilizando a ventosa dupla face. Coloque as roupas e despeje a água e o detergente ou sabão. Conecte na máquina a fonte de alimentação e ligue. Para melhor esterilização, a máquina possui um ultrassom de alta frequência que interage com a turbina. Ela remove sujeira rápido e efetivamente de até 1 kg de roupa pessoal. A máquina desliga automaticamente após 30 minutos de funcionamento contínuo. Feita em material ecologicamente correto, não tóxico, firme e resistente. Ela economiza água e energia. Além de camisetas, camisas e toalhas, lava também joias, vidros e outros pequenos itens.